Boa tarde a todos os vereadores, vereadoras, a todos que estão nos assistindo aqui nesse momento, né? Queria saudar aí os trabalhadores e trabalhadoras aqui. Bom, eu queria falar duas coisas. Uma sobre a questão do Plataforma Vamos, né? Não sei se as pessoas aqui estão sabendo. Eu acho muito importante essa plataforma, porque as eleições de 2018 estão aí, a eleição está aí, e as pessoas acabam discutindo o nome, né? Então, Lula vai ser candidato ou não, Luciano Huck vai ser candidato ou não, isso, aquilo. Mas mais do que os nomes, quais os projetos que estão atrás desses nomes e dessas candidaturas? Então, acho que construir um projeto, principalmente o Vamos, que está aglutinando vários setores da sociedade civil progressista, pessoas de esquerda, e que está disposta a participar de debates e dar sua contribuição para as saídas do Brasil. Esse primeiro processo acabou, eu não lembro de cabeça aqui quantas reuniões foram, mas foram discutidas praticamente em todos os estados brasileiros. Eu participei de uma das mesas ali na Zona Sul, ali no Jardim Ângela, para discutir a questão das localidades e meio ambientes. E agora chegou no final, pelo menos dos primeiros debates, onde as pessoas, inclusive, poderiam dar suas opiniões por uma plataforma na internet, que é a Vamos. Chegou aí mais de milhares, eu acho, na casa de milhares, 2 milhares, pelo menos, de ideias e propostas, né? Então, eu acho que é um processo que está sendo muito rico, porque as pessoas estão pensando o Brasil, e não simplesmente pensando nomes, em uma questão simplesmente eleitoral de poder, quem ganha, quem não ganha. Agora vamos para uma segunda etapa. Quem tiver interesse, é só jogar lá no Google, lá, plataforma Vamos, e as pessoas vão estar podendo colaborar aí com toda essa discussão.